dia na escola, a minha professora, Sra. Reichelson, perguntou à turma o que poderíamos aprender observando a nossa pele. Então começamos a investigar. Nós vimos que cada um tinha uma pele diferente. Alguns tinham pele escura, pele clara e uma série de tonalidades intermediárias. A minha pele é escura e a Cassie tem pele clara, com bochechas vermelhas. Aí nós observamos a nossa pele através de uma lente de aumento. Ela faz as coisas parecerem maiores. Podemos ver uma série de coisas que nunca tínhamos notado antes. Há pelos que crescem na nossa pele. E a parte da frente dos nossos braços tem mais pelo que a parte de trás. E as palmas das mãos não têm pelo algum. Mas tem um monte de linhas. Assim como as pontas dos nossos dedos. Algumas partes da nossa pele são macias, como as nossas bochechas. E outras são muito enrugadas, como os nossos dedos. E os cotovelos também. Aí nós jogamos água nos braços para ver como a pele fica quando é molhada. A água não foi absorvida, ela passou direto. Nós vimos como a nossa pele protege o nosso corpo. Então, apesar da pele de cada um parecer diferente, de perto a nossa pele não tem nada de diferente. Lila?